Então, o bruxismo, ele é uma comorbidade de alguma doença? Não. Por quê? O bruxismo não é uma doença. Então, ó, como a gente falou, o bruxismo não é uma desordem, não é uma doença. Então, não é considerado uma comorbidade. Por quê? Para ser comorbidade, precisa que a condição ah, exista independentemente da condição inicial. Então, a apneia é uma coisa, bruxismo é outra coisa. Elas não são comorbidades. Porque a apneia é uma coisa, bruxismo é outra coisa. E bruxismo, como não é uma desordem, não é um comportamento, ela acaba sendo o quê? Um sintoma, um fator de risco. E aqui eles reforçam a palavra fator de risco. E aqui eles colocam três possibilidades de fatores de pensar nessa forma. Tá? Então, de acordo com, inclusive, o consenso de 2018, começou-se a falar de três potenciais associações do bruxismo. Então, o bruxismo ele poderia ser um fator de risco quando o bruxismo é associado com algum fator negativo. Poderia dizer-se que o bruxismo tem um fator de proteção quando ele é associado com algum fator positivo. E temos aqui também o fator neutro, quando o bruxismo não é um fator de risco, não é nem um fator de proteção. E aí eles dão alguns exemplos, né? Por exemplo, deixa eu ver. Ó, bruxismo pode ser fator de risco quando, por exemplo, ele leva a condições como disfunção temporomandibular, ou dor, ou desgaste dental. Então, o bruxismo ele é um vilão, ele é um fator de risco quando eu tenho, por exemplo, um desgaste dental, quando eu tenho uma DTM associada ali nesse meu paciente. O bruxismo está levando a DTM. Quando eu vou para o fator protetivo, o bruxismo tem um fator de proteção quando ele traz uma coisa positiva. Por exemplo, na apneia obstrutiva do sono. Então, obstrutiva... Continuar. Opa, onde é que foi? Obstrutive sleep apnea. Então, por exemplo, na apneia, o bruxismo ele é um fator de proteção. Ele é bonzinho. Por quê? Porque a atividade pode contribuir com o aumento da passagem do ar, prevenindo o colapso das estruturas, a obstrução maior das estruturas aqui de passagem do ar. Além disso, ele aumenta a salivação em casos de refluxo gastroesofágico. Então, o bruxismo pode ser bonzinho, né? Fator de proteção no refluxo e na apneia. Vou explicar isso aqui melhor para vocês. Então, o paciente tem apneia. E aí, o que eu vou fazer? Obstruir a passagem obstruir a passagem do ar. Eu começo a movimentar a mandíbula para tentar fazer com que o fluxo do ar ele flua novamente. Pô, isso é bom. Quem faz isso? O bruxismo. Então, o bruxismo ele tem um papel de bonzinho aí nesse caso, tá? Já em relação a... Vou mudar a cena aqui. Já em relação ao refluxo. Refluxo, eu vou lá, pH da boca ácido, então refluxo e regurgitação. Eu vou movimentar a mandíbula para estimular a minha glândula parótida, para que a glândula parótida libere saliva, para que neutralize meu pH da boca. Pô, isso é bom demais. Então, o bruxismo ele pode ser considerado um fator de proteção aqui, certo? Combinado? Tudo certo, pessoal? Então tá. E aí, para a gente finalizar aqui, o que eu sempre falei para os meus alunos, mas isso nunca estava escrito num papel. Isso era uma conclusão que eu tinha lido, tinha visto em algum lugar, mas nunca estava num consenso. E a pergunta era: nós estamos diagnosticando ou avaliando o bruxismo? Ou melhor, o termo que eu gosto de dizer, detectando o bruxismo. Olha que interessante, olha esse parágrafo aqui. Então, ó, desde que o bruxismo não a partir do momento que o bruxismo não é uma desordem, não é uma doença, a gente não diagnostica. Por quê? Eu não diagnostico eu diagnostico doenças. Como o bruxismo não é uma doença, uma desordem, eu não diagnostico. Como o bruxismo é um comportamento motor que tem consequências positivas e negativas, eu vou aqui avaliar o bruxismo, ou melhor, detectar o bruxismo, tá?
Então, eu não vou. Vou até escrever isso aqui para vocês. Então, eu não consigo escrever com essa caneta. Eu tô no computador, vai ficar ruim. Deixa eu pegar um texto. Então, ó, vou escrever aqui, ó. Eu não diagnostico, eu detecto. Eu não trato, eu controlo. Certo? Vamos destacar isso em azul. Vou botar aqui no cantinho. Diminuir essa letra para. Ó, vamos lá, o nosso mantra. Então, o bruxismo, como não é uma doença, eu não diagnostico essa doença, eu detecto essa doença. Então, a partir de hoje, vocês fazem a avaliação e detecção do bruxismo. O bruxismo não é uma doença, eu não trato o bruxismo. Ele é um comportamento. É como dizer que. Não sei, não sei. Essa pessoa tem um comportamento ansioso. Eu vou tratar a ansiedade. Não, você vai controlar a ansiedade. Então, o paciente tem bruxismo. Você vai tratar o bruxismo? Não, você vai controlar o bruxismo. É uma forma de visualizar o bruxismo de outra maneira. O bruxismo é um hábito, um comportamento do meu paciente. Eu preciso controlar esse comportamento. E muitas vezes eu tenho que controlar isso por mais tempo. Em questão de tempo, era uma outra pergunta que se fazia. Bruxismo é algo que acontece tipo, por muito tempo ou é algo que a pessoa tem e não tem? Deixa eu explicar isso melhor com aqui, ó. Ó, com essa pergunta. Bruxismo é uma atividade muscular estável, no caso que ela fica sempre. Eu tenho bruxismo toda noite, todos os dias. O que eles botaram? Hoje sabe-se. Vou pegar a caneta aqui para destacar. Hoje sabe-se que o bruxismo ele tem flutuações durante o tempo. Né? Então, quando a gente faz exame de polissonografia, a gente confirma que durante o sono o paciente ele pode ter momentos em que ele tem bruxismo, momentos que ele não tem bruxismo, tá? Porém, essa flutuação ela se mantém constante com o tempo. Fizeram também estudos de autorrelato de bruxismo durante o dia e mostraram, né, usando um aplicativo no smartphone que no telefone, né? E o bruxismo ele se mostrou constante através de 6 meses de monitoramento. Então, o bruxismo ele tem sim uma flutuação. Isso quer dizer o quê? Tem pacientes que ele vai ter bruxismo. Eu digo assim, no paciente tem bruxismo, ele vai ter bruxismo todos os dias? Não. Todas as noites, todos? Não. Ele tem flutuações. Tem momentos que ele tem bruxismo, tem momentos que ele não tem. Mas ele se mantém constante por mais tempo. Por isso que eu tenho que controlar esse hábito por mais tempo aqui no meu paciente. Eu vou controlar isso por mais tempo. Então, como conclusão, mesmo considerando que o bruxismo tem uma flutuação, ele se mantém fairly constante. Ele se mantém constante, praticamente constante, no período de meses, anos que o paciente está avaliando. Tá? Deixa eu ver se tem mais alguma interessante. Aqui. Enfim, tem várias perguntinhas aqui que eles vão respondendo, né? Mas olha que interessante, para a gente resumir tudo que a gente falou até agora. Tem as questões e a explicação desse consenso que eles tinham aqui. Então, bora lá. Qual é o significado do adendo in otherwise healthy individuals? Então, em outros pacientes saudáveis, quis dizer, segundo a definição da OMS, de que saudável é algo que é uma questão de saúde mental, física e social. Ok. No caso aqui, eles foram removidos essa parte do indivíduos saudáveis. Bruxismo é um comportamento ou uma desordem? Bruxismo foi considerado uma desordem do movimento e não uma doença. Desculpa, um comportamento motor e não uma desordem. Então, bruxismo é um comportamento motor rather than do que uma desordem. Tá? Bruxismo é uma comorbidade ou um fator de risco? Bruxismo é um comportamento motor que pode ter um fator de risco, um fator protetivo ou um fator neutro.
Como ele é um behavior, um comportamento, isso não pode ser uma comorbidade.